Caio Brasil apresenta A Voz do Coração. A Ventura de Perdoar. Se quando apresentardes vossa oferenda ao altar, vos lembrardes que vosso irmão tem alguma coisa contra vós, e de antes reconciliar-vos com ele. Está em Mateus, capítulo 5, versículos 23 e 24. Quantas vezes sentis o coração confranger-se inexplicavelmente e uma sensação de tristeza profunda que não podeis compreender? Nesses momentos, vos convidamos a relembrar os fatos precedentes e os contatos que estabelecestes na rotina diária. Certamente não fostes tão delicados, pacientes, indulgentes e bondosos como deveríeis, e um certo remorso vos pesa na consciência. Alguém foi magoado por vós, ou quem sabe, até insultado ou prejudicado. Ide até esses vossos companheiros de jornada e procurai reparar algo que entre vós tenha ocorrido. Não importa que tenhais que sacrificar o vosso amor próprio, a vossa personalidade altiva, pois são tantos os benefícios que advirão, tantas alegrias fruireis, que nunca antes tereis imaginado. Experimentai. Não há maior ventura do que aquela que proporciona o amor que se oferece prodigamente e incondicionalmente. Evitai as suscetibilidades, cultivai o bom humor e lograi ver em cada ser que de vós se avizinha aquele que mais necessita no momento do vosso afeto e de vossa compreensão. Deus vos ilumine. Mensagem extraída do livro Recados do Anacleto. Psicografia de Hilda Alonso. Paz e bem.